E aí pessoal, beleza? Reino Tutorial na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Bom galera, no vídeo de hoje eu vim trazer um pack de efeitos sonoros. Bom, o pack vai estar vindo em arquivo.rar. Vocês vão clicar com direito e vão clicar em extrair aqui. Após isso vai vir uma pasta com exatamente 101 efeitos sonoros. Esses efeitos sonoros serão muito legais, porque vocês vão poder editar vídeos e muitas coisas com esses efeitos sonoros. O link para download está na descrição do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like e seu favorito e inscrever no canal. Valeu, falou e fui!